Olá, meus amigos. Vou ensinar a você como faz para você estar mandando textos pelo WhatsApp e reenviando a pessoa que mandou, certo? Vamos lá. Vou abrir o meu WhatsApp. Rádios, relógio, Key Voice, CI, Shine, Sony, Twitter, Vasco da, WhatsApp. Orlando, Nova, contato. Mamãe, mamãe amiga do coração vivo. Digite, anexar. Digite menu de contexto local. Editar. Colar na. Colado. Enviar botão. Enviar botão. Ó! Oh, já recebemos. Vamos conferir? Deixa eu ativar o talkback aqui. Talkback selecionado. Padrão iniciado. Desenho concluído. A célula 1 de célula 4 adicionada. Célula 9 a dispositivo desbloqueado. Bíblia diz. WhatsApp. Grupo Oração é Elisa no Pedago Lucas Carta de Copas 2020. WhatsApp. Lembrando a vocês que só vai sair o áudio do celular, ok? Voltar. O gigante da colina encerrou na tarde deste sábado. Digite mostrando. Vou botar o número da minha mãe aqui, tá? Em letra maiúscula. 7890032298983894096 3. Enviar. Oh, já recebi. Quer ver? 20, ó. O gigante. 20, 0229983942. 20, ó. 20, 20. O gigante. 20, 0029983946 3. Emo. Digite. 2025 na lista. Português. Entrada de voz. Teclado clássico. L em letra U em letra maiúscula. K. K. Teclado. Mostrando 2025. Tocar duas vezes. Viu? Ok. 2020 emoji. 020 2028. 20 02299. Eu quero copiar. Pesquisa direta. Copiar última de. Copiado. Mensagem. Olha só o. Contato. O número que eu vou repetir aqui no WhatsApp. Você. Alerta cara que. Você. Digite. Alerta menu de contexto local. Alerta editar opções. WhatsApp. Modo de seleção ativado. Dê em letra lá. Cara padrão. Anexar. Digite aqui.
Alerta menu de contexto local. Editar o... Alerta editar opções. Iniciar... WhatsApp. Mostrar... Alerta menu de contexto local. Alerta editar opções. Editar... Cancel... WhatsApp. Mensagem. Vou me passar essa conversa aqui? Então segura. Expandir. Botão. 20 mais opções. Mais. Denúncia. Bloqueio. Limpar. Selecionar. Limpar. Mais opções. Enviar. Viu? Talkback desativado. É, não deu pra poder colar o número. Ok? Então é isso aí. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau. Fui.